Olá, muito boa noite a todos e todas, amigos e amigas, aqui Felipe Mascarenhas, iniciando mais um episódio da série Espiritualidade na Obra de André Luiz, produzida pela área de comunicação social espírita do Centro Espírita Leão Deni de Porto Alegre, transmitindo também pelas, pelos canais parceiros que retransmitem esse programa é, para todo o Brasil, para todo o mundo. É, transmitimos também pela Web Rádio Fraternidade de Minas Gerais, pela Web Rádio Amigo Espiritual do Rio Grande do Sul, pela TV E Centro Espírita Luz da Verdade de Recife, pela TV 7, o Complexo de Ensino e de Trabalho Emmanuel, lá de Campina Grande, e a web rádio Portal da Luz de Dourados, no Mato Grosso do Sul. Hoje estou aqui, solito no Mas, aqui do lado de cá, para conduzir a nossa reflexão dessa noite. O nosso amigo Vinícius está em viagem, mas na semana que vem estará conosco. Quero dar a minha boa noite para todo mundo que está nos acompanhando. Hoje estou aqui ao vivo. Na semana passada nós fizemos o programa gravado excepcionalmente, mas hoje estamos aqui ao vivo nesta noite de domingo 18 de junho, um dia muito especial, é, em função de recordarmos é, uma figura do cristianismo primitivo. É, que está lá no livro 50 anos depois da psicografia de Francisco Cândido Xavier através é, é, pelo Espírito Emmanuel, lá nos 50 anos depois a figura de Célia sempre muito bom ler e reler essa obra tão impressionante marcante mas quero dar boa noite para Sibila que já estava por aqui desde antes de entrarmos lá para Sapiranga. Um grande abraço. Também aproveitando para rogar também que nessa noite a gente possa, é, a, além da nossa reflexão, também enviar as nossas melhores vibrações, as nossas preces a todos os municípios do Rio Grande do Sul que foram atingidos a tantas pessoas que estão passando por uma situação tão desafiadora após a passagem do ciclone que nós possamos mobilizar a nossa. É, solidariedade, fraternidade para poder aliviar o fardo daqueles companheiros que estejam atravessando uma grande é, dificuldade, um grande desafio nesta hora. Estejamos unidos nesse momento. Mandar boa noite também para Keila, amiga sempre aqui presente lá de Rio Grande, um grande abraço. A Sônia, também, muito boa noite. O Cleiton Machado, boa noite. Cleiton e a Tiane, né, lá de Rio Grande. Claudinha, minha amiga, muito boa noite do nosso Celde. Aqui também a Marta Paim, boa noite. Ana de Júlio, boa noite também. Delisane, minha querida amiga, também por aqui. A Sibila, já falei, né? Da Sibila também, boa noite. A Roseli Hens, muito boa noite. Olha só, os amigos do SEAP aqui de Niterói, do Santo Espírito Antônio de Pada, muito boa noite. A Ada Maria Belo e a minha amiga também, Dorinha, aqui do SEAP do aqui de Niterói, um grande abraço. Meu querido amigo Paulo Cosme, aqui de Petrópolis, é, um grande abraço. E a Cida Costa, quem for chegando, deixe um comentário, sempre muito importante, peço que. É, curtam o vídeo, comentem, participem aqui no chat. Quem estiver assistindo depois, se não estiver assistindo ao vivo, deixe um comentário também, porque é importante. Isso faz com que outras pessoas tenham acesso ao vídeo e se interessem pela doutrina espírita, se interessem por estudar a obra de André Luiz, as obras de Kardec, aprofundando um pouquinho a sua noção e a compreensão em torno da doutrina espírita. Vamos nessa, meus amigos. Estamos entrando hoje no capítulo 14 da obra. Estamos agora, mais uma vez, quero lembrar, a partir dessa met segunda metade do livro Ação e Reação, estamos estudando. É, é, cada capítulo é como se fosse um estudo de caso de situações em que o espírito ou estaciona na sua, na sua trajetória evolutiva ou agrava o seu débito. Ou alivia, que nós vamos ver mais à frente, mas no caso de hoje é um capítulo chamado resgate interrompido. Ou seja, nós vamos analisar uma situação, um caso em que havia um determinado. É, uma determinada organização de um grupo de espíritos num processo de resgate. Especialmente no núcleo familiar. Eles haviam se entrelaçado em reencarnações passadas por processos dolorosos, e alguns deles tinham uma responsabilidade maior, especialmente, como nós vamos ver: um homem aqui o Ildeu. O, o, o homem que é, é, é esse que é o esposo da Marcela. É esse núcleo familiar composto por Ildeu e Marcela, no qual o Ildeu tinha um, uma carga de responsabilidade um tanto maior, no sentido de que trazia uma série de equívocos desde uma reencarnação da, da reencarnação passada, em que esse núcleo familiar se encontrou em outras posições e ele tinha nesta atual reencarnação que nós estamos aqui acompanhando uma oportunidade de reparar de reorganizar aquilo que ele havia tropeçado e o mal que ele havia feito a alguns dos espíritos com os quais ele reencarnara nesta experiência que nós vamos acompanhar aqui. E no entanto, o que acontece é justamente o que o título do capítulo já nos indica é um resgate que acaba sendo interrompido pelas circunstâncias que se desdobram ao longo desta experiência e que nós vamos ver, vai ficar, vamos pensar né? dessa forma, ele acaba ficando para voltar àquela experiência de aprendizado em um momento oportuno. Mas desde já, meus amigos e amigas, eu queria fazer a ressalva aqui de que este capítulo ele é, é muito importante também que nós leamos como nós sempre procuramos fazer aqui eu meu amigo Vinícius é, é, a nossa equipe né que também nos, nos apoia nos sustenta e eventualmente os convidados que participam sempre procurando costurar estas lições é claro com as obras de Kardec que são a base, o sustentáculo destas reflexões e que estão entrelaçadas aqui, né? em que a obra de André Luiz, inclusive, se entrelaça e se embasa para trazer é, é, os relatos da vida espiritual. Então, quando nós lemos um capítulo como este, que vai falar de uma situação em que ocorre, um divórcio, em que vai haver a dissolução de um casamento, é muito importante que nós leamos em conjunto um capítulo, como por exemplo o do Evangelho segundo o Espiritismo, onde Kardec vai abordar a fala de Jesus, não separeis o que Deus uniu, né? Ou a lição que está é, é, uh, nos Evangelhos, não separeis o que Deus uniu, é, que está lá em Mateus, né? É, o, o trecho que Kardec extrai do Evangelho para embasar, para dar início ao capítulo 22 do Evangelho segundo o Espiritismo é em Mateus, capítulo 19, versículos 3 a 9. E a partir daí, Kardec vai falar sobre a indissolubilidade do casamento e sobre o divórcio. E vai trazer considerações que ao século 19 já eram bastante. É, é, atuais, já eram bastante importantes de fazer, e fazer ainda mais na atualidade, nos tempos que prosseguem e que se atualizam que nós vivemos na atualidade. Depois eu vou trazer um pequeno trecho, daqui a pouquinho eu vou trazer um pequeno trecho que separei para nós olharmos do Evangelho segundo o Espiritismo também, mas desde já recomendo, para quem ainda não leu, ou para quem já está acostumado, para quem já leu muitas vezes, a gente sempre é importante voltar lá e reler especialmente quando vamos estudar um capítulo como esse, um caso como esse aqui que nós vamos analisar. Tá bem? Vamos nessa? Então nós estamos aqui passando a acompanhar com André e toda aquela equipe que está aqui em aprendizado, André Hilário, na companhia do benfeitor Silas, nesse processo de Mansão Paz, eles agora é, segundo o relato de André Luiz, eles vão a, a casa, ao lar de uma pequena família no subúrbio de uma populosa capital. Ele não nos informa qual é a cidade, mas uma das capitais aqui do nosso país, no subúrbio, eles então vão visitar a casa de uma pequena família do Ildeu, que é o esposo, né? O, o, o marido ali neste lar, homem, como ele diz, que mal atingira a madureza física, pouco além dos 35 anos de idade, encontrara Marcela, esposa abnegada e mãe de seus três filhos. Então, estamos aqui falando de Ildeu e Marcela, casal que tem três filhos, Roberto, Sônia e Márcia. Entretanto, e aí já começamos a ver, e vamos ver, meus amigos e amigas, se não é como os casos que nós vamos vendo antes, os casos que André Luiz vai nos trazendo, e por isso também colocamos o título é, é, dessa, dessa série Espiritualidade na obra de André Luiz. Porque a ideia é trazermos estas lições exatamente para o nosso cotidiano, para que esta espiritualidade esteja presente em nosso cotidiano e nós possamos ver na obra de André Luiz essa espiritualidade que está em todas as situações e que diz respeito a cada uma das nossas é, vidas, das nossas experiências. Então, esse caso é um caso que nós vemos como outros tantos todos os dias. Que permeiam a nossa existência. O que acontece? Esse núcleo familiar está reunido para um processo de resgate. Estas cinco almas aqui reencarnadas, nós vamos conhecer logo adiante no capítulo, estão entrelaçadas por um processo de um equívoco doloroso da sua reencarnação passada. Isto. Que nós sequer vamos avançar para as outras reencarnações, anteriores ainda. Porque André não adentra nesta seara. Ele permanece somente na reencarnação imediatamente anterior a esta que nós estamos acompanhando aqui. Mas, aquelas cinco criaturas estão ali reunidas para um processo de resgate. O que acontece? Entretanto, Iudeu seduzido pelos encantos da jovem mara moça leviana e inconsequente tudo fazia para que a esposa o abandonasse ah meus amigos e amigas o velho drama o velho drama dos desacertos emocionais daquelas situações que desarmonizam o lar em que muitas vezes, por uma irresponsabilidade, por uma inconsequência, imaturidade, nos deixamos envolver em processos, em situações muito dolorosas. Né? Às vezes, nessa situação em que é, evadimos de responsabilidades assumidas. Mas, vejamos o que André prossegue nos dizendo. Marcela, porém, a esposa, educada na escola do dever, dedicava-se ao lar e tudo fazia para não deixar perceber a própria dor. É importante nós, sempre, quando estamos lendo essas obras, especialmente aqui nesse, é, nessa situação, nós estamos falando de um caso que André Luiz está relatando, pelos idos. De meados dos anos 50, no máximo. Quem sabe anos 40, anos 50, porque o prefácio desta obra é de 1957, 1 de janeiro de 1957. Então, estamos falando de uma narrativa, de uma história que está se passando, no máximo, no começo dos anos 50, no Brasil. Então, imaginemos qual é o contexto social também. Né? Qual é o contexto social em que nós estamos acompanhando e pensemos o, o como André Luiz está descrevendo essa situação naquele contexto. É Importante pensarmos nisso, né? Porque se nós olhamos para a atualidade hoje, nós já nós poderemos entender é, como se essa situação estivesse é, é, que, tendo que atender aos nossos anseios da atualidade. E, conquanto façamos um exercício, sim, de trazer para a nossa realidade, mas é importante contextualizar e entender que a descrição de André Luiz está falando de um momento histórico em que havia uma diferença da cultura que nós vivemos hoje. Por exemplo, né, em que é muito, dependendo da posição social, dependendo das circunstâncias, é muito mais simples, é, é, por exemplo... Uma separação de um casal e o prosseguimento, até mesmo financeiro, de independência financeira de ambos os cônjuges. Mas aqui estamos falando de um período em que a mulher, neste caso especialmente, se dedicava mais ao lar, conforme a descrição aqui que o André Luiz está trazendo. E o que estava acontecendo? O Will deu, querendo já a separação e não tendo também a coragem e não tendo é, é, esta esse ímpeto de promover de uma vez por todas esse processo de separação ele começou a criar circunstâncias para que ela resolvesse deixá-lo vejamos só ele André diz assim pelos gestos rudes e pela deplorável conduta em casa, não desconhecia a modificação do pai de seus filhos, falando que ela não desconhecia, porque ele estava sendo cada vez mais rude, estava sendo frio, uma conduta deplorável. E ela passa então a receber cartas insultuosas da rival que lhe disputava o companheiro. Então, a companheira Mara na sua imaturidade, às vezes mesmo num, num gesto de crueldade, naquela imaturidade espiritual enviava cartas à esposa do do Eudeu, também num processo de é, de tentar ali separar os dois e possibilitar que eles seguissem a vida juntos. Recebeu cartas insultuosas é, que ele disputa da, da rival que ele disputava o companheiro. Sabia chorar em silêncio, no entanto, confiando-as ao fogo para que não caíssem sob o olhar do esposo. E ela foi sustentando aquela dor, aquela situação difícil, dolorosa. E repito, meus amigos e amigas: imaginemos que isso se passa no começo dos anos 50. Os desafios enfrentados nesta época, ainda hoje, ainda hoje. Imaginemos nesta época. Roberto! E aí, agora nós começamos a ver, e André vai começar a descrever para nós, que há neste núcleo familiar afinidades mais entre uns e outros. Inicialmente, apenas olhando com os olhos da matéria, nós poderemos entender que essas afinidades. Se estabelece, né, por diferentes motivos. Por exemplo, e depois, os benfeitores aqui vão abordar, inclusive, este ponto. A psicanálise poderá dar algumas é, é, explicações e compreensões destes fenômenos. E os próprios benfeitores vão abordar especificamente isso. Isso no próximo capítulo nós vamos ver. Eles até vão falar um pouquinho no final desse capítulo mas no próximo capítulo vão se dedicar a analisar este ponto mas aqui estamos olhando com este olhar que transcende uma existência apenas estamos olhando com os olhos do Espírito compreendendo reencarnações que se sucedem e se entrelaçam e portanto assim que nós vamos analisar então havia uma afinidade grande entre e o Deus, e du as duas filhas. E uma fi e o Will tinha uma repulsa pelo filho. Ele experimentava um sentimento mesmo de aversão ao seu filho. Olha só que coisa, não é? E já o filho tinha uma afinidade muito grande com a mãe. Olha que situação. E aí. Que é que, o que, que os olhos do espírito podem nos falar sobre isso? Deixa eu dar boa noite para quem foi chegando depois. A Cida, né? Cida Costa, minha amiga, também, um grande abraço. Aqui, a Denise, também lá de Rio Grande, um grande abraço. Odete, abração. Manuel, quem for chegando também, é sempre legal, coloca aqui de qual cidade? A Cláudia, lá de Camacoan, um grande abraço. E aqui a Maria Eloá. Coloca aqui, quem for chegando, quiser deixar um comentário, de qual cidade está nos acompanhando, que é sempre muito bacana. Vamos lá, então. De onde provém essas afinidades? Roberto, o primogênito, com nove anos de idade, acariciava-lhe a cabeça, adivinhando-lhe os soluços imobilizados na garganta. E as duas pequeninas... Na inconsciência infantil repetiam maquinalmente as orações ditadas pela nobre senhora oferecendo as a Jesus em favor do papai. Aquela situação do lar completamente desarmonizado, né? A gente fica imaginando aqui pela descrição brigas constantes, a ação rude do iudeu buscando mesmo, né, uma separação. E essa imagem que nós aqui vamos acompanhando. Em atormentada vigília até alta noite, agoniava-se-lhe o espírito, observando deu estróina, alçando ao lar, tre tresandando a licores alcoólicos e exibindo sinais das aventuras inconfessáveis. Ou seja, ou seja ele chegava em casa embriagado, exibindo sinais. De que esteve com a Mara, não é, se dava ao trabalho sequer de disfarçar, né? chegava alcoolizado, chegava nessa situação. Uma situação muito triste, que constrói a desarmonia de todo o núcleo familiar, prejudicando o processo de aprendizado, de evolução do, de todos eles. Em ator, uh, se erguia a voz, lembrando alguma necessidade dos meninos, ele então, irritado, dizia: Que vida infame! Sempre você a recriminar me, a aborrecer me, a perseguir me com censuras e petitórios. Se quiser dinheiro, trabalhe. Ora, sempre este machismo. Permeando as nossas atitudes, não é? Ora, e ela não trabalhava? Se ainda hoje nós temos tanta dificuldade para compreender o trabalho doméstico, o trabalho não remunerado, como um trabalho, aqui ele então dizia como se ela com sua companheira não trabalhasse, por estar naquele momento dedicada mais extensivamente aos cuidados no lar. Então, ele fala: "Se quiser dinheiro, trabalhe. Se eu soubesse que o casamento seria isso, se teria preferido". Prestemos atenção nessa fala dele, porque isso vai ser importante para compreendermos o final do capítulo. Não sei se chegaremos hoje ao final do capítulo, mas será importante para entendermos a atitude de Marcela, ao final do capítulo. Ele diz assim: se eu soubesse que o casamento era isso, teria preferido estourar os miolos a assinar um contrato que me escraviza a existência inteira. Vejamos que palavras fortes, que mesmo agressão verbal intensa. Vejamos que há aqui uma situação estabelecida de agressão profunda verbal, emocional, né? Uma situação extremamente dolorosa para todos, para toda a família. Meus amigos, pensemos nas nossas relações, nas nossas condutas, em como temos agido, né? E também, em quando vemos isso acontecendo ao nosso lado. Se eventualmente não for o nosso caso, quando isso acontece ao nosso lado, como é que poderemos, quem sabe, dar algum suporte, estar presente, ser um, é, uma presença amiga para aqueles amigos, amigas do coração que necessitem de algum suporte? Diz então, e gritando, in intemperante, mostrava-nos a tela de suas recordações em que Mara, a jovem sedutora, lhe surgia à mente como sendo a mulher ideal. Veja só. O que é que André diz? Quando ele fazia essas reclamações, surgia na sua tela mental a Mara. E ele Construindo a, a ideação de que ela seria a companheira, ela sim seria a companheira ideal. E quantas vezes, né, meus amigos e amigas, quantas vezes essas situações são apenas ilusões construídas? Quantas vezes nós idealizamos algo e no cotidiano, na convivência diária, a realidade se mostrará muitas vezes? bem diversa daquela idealização que geramos. Porque todos nós temos os nossos defeitos, as nossas manias, os nossos equívocos. Temos as dificuldades com as quais temos de lidar e aprender a conviver também com as do outro, dentro daquelas limitações, é claro, dentro das possibilidades que estejam ao nosso alcance. Mas então, ele prossegue, André, no, na descrição e diz: olha só, deixa eu, deixa eu falar aqui, olha só, a Vera, que bacana. Um abraço, Vera. Acompanhando de Salvador, um grande abraço para os amigos aí, para os baianos, para os amigos aí de Salvador. Então, e, e, e André fala, né, que além desta imagem, ele é, é, emitia também na, na sua tela mental e era perceptível a ele, a André e aos benfeitores espirituais, era perceptível, inclusive as imagens é, é, de como ele descreve aqui, chocantes excitações, ansiando fugir do lar. Então, esses pensamentos descortinados à visão. Dos benfeitores espirituais. Marcela, em pranto, suplicava-lhe tolerância e serenidade, acentuando que não desdenhava o serviço. Claro, imagina ela dizendo que se sentindo até é, numa situação né, de desprezo, como se o trabalho que ela desenvolvia no lar não fosse um trabalho, mas ela também, além disso, inclusive, trabalhava para obter uma remuneração. Como diz aqui, despendia o tempo de que dispunha na cooperação mal remunerada, em favor de lavanderia modesta. Contudo, os afazeres domésticos não lhe permitiam fazer mais, porque tinha que dar conta do lar sozinho, porque, muito provavelmente, ao que é possível depreender da descrição, o companheiro Ideu não ajudava nas lides do lar. Ainda mais, imaginemos aqui Primórdios dos anos 50, por ali. E aí ele chamava ela de hipócrita. Hipócrita. E eu, diz ele, que pretende você de mim? Posso acaso fazer mais? Sou um homem dependurado em lojas e armazéns. Devo a todos por sua causa, simplesmente em razão do seu desperdício. Não sei até quando poderei aturá-la. Vejamos que palavras fortes, que palavras que ferem. As palavras. Agridem, ferem, vão machucando as pessoas. Não será mais aconselhável, regresse você à terra que teve a infelicidade de vê-la nascer. Seus pais estão vivos. Meus amigos, vejamos. É, ah, ah, que violência verbal, que violência emocional está se dando nessa situação? Não é? Quanto abuso emocional aqui. Né? O que hoje poderíamos chamar né, de uma relação tóxica, uma relação abusiva, em que aqui a mulher vai sendo extremamente ferida, agredida pela atitude do companheiro. Mas então prossegue a, a, a descrição de André. E ele diz: "A pobre criatura em lágrimas emudecia". Mas, sendo a voz dele estentórica, quase sempre o pequeno Roberto acordava, o filho acordava no meio das discussões muitas vezes e corria e se abraçava à mãe para ajudar, para consolar a mãe. E aí o que que e o deu fazia? Brigava com o garoto. "Sai daqui, saia daqui". E ele diz assim, que André André diz assim: que ele cerrava os punhos e dizia: 'Tenho gana de matá-lo.' Vejamos que grave a situação: 'Tenho gana de matá-lo.' Todas as noites, essa mesma pantomima: 'bandido, palhaço,'. Meus amigos, palavras extremamente agressivas dirigidas ao filho. Que situação dolorosa no lar. E o menino, agarrado ao colo materno, sofria pancadas até recolher-se de novo ao leito em pranto convulsivo. Mas, aí diz André, e aí nós vamos vendo as afinidades. Se as filhinhas choramingassem, eis que o genitor se desfazia em ternura, ainda mesmo quando plenamente embriagado, proferindo bondoso: Minhas filhas, minhas filhas, minhas pobres filhas. O que será de vocês no futuro? É por vocês que ainda me encontro aqui, tolerando a cruz desta casa. E não raro, diz André, ele mesmo ia acomodar elas na cama para dormir, para é, é, voltarem às suas camas. Silas e nós, diz André, entramos em ação a benefício de Marcelo e dos filhinhos. Agora, começamos a descortinar um pouco mais desta história. Que papéis experimentaram estas criaturas na última reencarnação? É importante dizer que, a partir da ação iniciada por Silas, André e Hilário, a primeira coisa que eles providenciaram foi que o lar passasse a estar vigiado por amigos espirituais que promovessem é, é, é uma, uma, uma proteção ao lar, para que espíritos perturbadores que se vinculavam muitas vezes pelo pensamento, pelas atitudes do Ildeu, e que potencializavam a sua atitude, a sua revolta, para que esses espíritos não tivessem acesso ao lar. Essa foi uma providência importante tomada por eles. Então, o André diz assim: do atormentado lar ameaçado de completa destruição, demandávamos outros setores de serviço sem que o assessor encontrasse oportunidade de administrar nos esclarecimentos mais amplos. Todavia, quase diariamente, à noite, ali aplicávamos alguns minutos de tarefas que nos falavam aos refolhos do coração. Então, eles voltavam quase diariamente para prestar algum auxílio, alguma, é, é, alguns passes e alguma atividade, alguma ação que promovesse alívio e alguma harmonização possível naquele lar. Então imaginamos que isso também muitas vezes acontece em nossos lares. E aí acontece que e o deu começa a ter uma ideia para libertar-se do casamento, ele começa a ter uma ideia, já que ele não tinha coragem de realizar a separação e toda a situação que seria gerada, ele começa a calentar a ideia de de assassinar a companheira ele começa a agasalhar a ideia de um feminicídio. Como, lamentavelmente, nós vemos tantas vezes em nosso país. Tantas histórias. Basta abrirmos o jornal e nós vamos ver estas histórias. Eu me recordo agora, me recordei aqui agora, do Congresso Espírita do Rio Grande do Sul, lá em 2000. E... 2019, acho que foi no de 2019, em que tivemos a uh, uma. Agora eu tô na dúvida se foi em 2019 ou se foi o anterior ainda. Se os amigos estão acompanhando aí lembrarem, por favor, me ajudem aqui. Em que nós fizemos uma oficina em que pegávamos uma, uma notícia de jornal. De um, né, uma situação dolorosa, de um desses crimes que tanto vemos no cotidiano, e a partir daquela experiência, tínhamos a oportunidade de desdobrar o, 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 a noção espiritual do que vinha por trás daquilo, estendendo o olhar, entendendo que muitas vezes aquilo é. É, é, a ponta de um iceberg de problemas complexos que vem há muito tempo enredando aquelas criaturas. E por vezes a situação não é tal como se dá aqui no livro, como se dará, e nós vamos ver no livro. Por vezes a situação é ainda mais dolorosa, porque acaba redundando em um crime que agrava ainda mais as responsabilidades das criaturas que estão ali envolvidas. E levará ainda muito tempo para que elas possam se reencontrar. E rearmonizarem-se e, e saudarem estas é, esses débitos que acabam ficando com outros corações. E aqui é sempre a nossa intenção olhar e pensar, entender que aqui iniciou-se um processo, uma ideação de um feminicídio e que havia ali todo um processo de enredamento espiritual desde uma reencarnação anterior e certamente de outras ainda há uma influenciação espiritual e a partir de toda uma atuação dos benfeitores uma condução para que a situação fosse menos dolorosa do que essa situação extrema e terrível mas diz assim André fosse onde fosse fosse onde fosse e o deu, registrava a influência sutil que Mara exercia sobre ele, o magnetismo no qual ele também acabou se envolvendo com esta outra companheira, ele acabava sendo influenciado, mesmo à distância, a desfibrar-lhe o caráter e a dobrar-lhe a serviço de homem que, até encontrá-la, for honrado e feliz. Então amigos e amigos, aqui eu queria fazer uma pausa para prestarmos atenção neste parágrafo. porque? muitas vezes poderemos, em nossa reencarnação, cruzar na experiência reencarnatória com criaturas, com pessoas com as quais nós temos uma longa história, muitas vezes não histórias muito agradáveis, muito nobres, no sentido de serem experiências de elevação que tenhamos vivido. Às vezes, encontramos pessoas que mexem com as nossas estruturas, porque são criaturas com as quais estamos, temos vinculações do passado e que poderão muitas vezes desestruturar a nossa harmonia espiritual. Também por invigilância e imprudência nossa. Recordemos, por exemplo, o caso né, que é, é, é bastante conhecido no, é, no movimento espírita e muitas vezes aparece em, em algumas exposições né, e em, em alguns estudos o caso, por exemplo, de Dona Ivone do Amaral Pereira. esta grande trabalhadora espírita, esta médium que tanto admiramos, tão profícua a lavra mediúnica deixou a todos nós e que descobre na sua atual reencarnação que estava reencarnado um espírito que fora um grande amor da sua vida, reencarnado em outro país, com quem ela se correspondia por cartas em Esperanto. E, no entanto, através da orientação dos seus benfeitores espirituais e mesmo ela na sua noção de responsabilidade que lhe cabia naquela reencarnação opta por se quer encontrá-lo pessoalmente quando ele vem ao Brasil porque tinha um receio enorme das vibrações que lhe despertariam estar na presença dele e tinha noção da responsabilidade que ela tinha diante dos trabalhos que ela havia abraçado e que precisava levar adiante. E quantas vezes, meus amigos, muitos companheiros ou companheiras se desviam do caminho que adentraram num processo de edificação do trabalho no bem e se desviam daquela rota e se perdem em caminhos é, dolorosos, é, em caminhos. Que fogem daquele que era o plano reencarnatório da nossa existência e vão experimentar situações de tropeço espiritual por encontrar uma determinada criatura com quem tenhamos sido vinculados no passado e tenhamos, por vezes, é, sido cúmplices de crimes ou de perdições, não é? Assim como também reencontramos pessoas com as quais nos vinculamos para empreendimentos no bem. E estas nos impulsionam na jornada de evolução espiritual, nos sustentam a trajetória. Quando já alcançamos uma certa lucidez, alguma maturidade espiritual, então nos auxiliam nessa caminhada. Mas. É preciso estar atentos. Precisamos ter a vigilância, porque, como diz aquela música, né, que pode ser para o bem, mas também pode ser para o mal. É, do poeta Lulu Santos, quando um certo alguém cruzou teu caminho e mudou a direção. Não é, meus amigos? Às vezes é melhor resistir e não se entregar. Às vezes é melhor, não resi é melhor resistir e não se entregar. Para parafrasear a música. Como o caso, aqui, meus amigos. Então, prossegue André na, na descrição dizendo assim: Que. Acalentando a ideia de assassinar a esposa, buscando ocultar da justiça, fazendo de uma forma que se acreditasse que a justiça do mundo, a polícia acreditasse que havia sido um suicídio dela, ele começa a calentar a ideia e diz assim: não, mas eu preciso mudar no lar para não despertar é, para não despertar dúvidas, suspeitas. Então ele modifica a sua atitude. Ele diz assim: eu não vou mais ser rude, eu não vou mais brigar tanto, eu vou ser mais calmo. Diz assim: para isso, alteraria o roteiro doméstico, procuraria abolir o regime de incompreensão sistemática, daria tréguas à irritação que o senhoreava e fingiria ternura para ganhar confiança. E depois de alguns dias, quando Marcela dominasse, dormisse, despreocupada, ele então, a ideia dele. Daria um tiro no peito, daria um tiro no coração, despistando a própria polícia. Acompanhamos-lhe a evolução do tresloucado plano, porquanto, atenção, diz André, porquanto é sempre fácil penetrar o domínio das formas-pensamento vagarosamente construídas pelas criaturas que as edificam apaixonadas e persistentes em torno dos próprios passos. Nós vamos construindo formas pensamento. Hoje estou sozinho aqui falando a garganta vai pedindo mais água. Então, meus amigos, vejamos que situação se estabelece aqui? E aí, meus amigos, neste ponto, já que eu estou vendo aqui que não vamos chegar até o final do capítulo, temos ainda bastante coisa para abordar, eu quero trazer agora o Evangelho segundo o Espiritismo. Lá no seu capítulo 22, quando Kardec vai abordar: Não separeis o que Deus uniu porque este ponto vai ser chave para nós entendermos essa circunstância e olharmos para nossa atualidade e pensarmos em nossa vida hoje. Porque lá no item 3, depois que Allan Kardec começa a refletir sobre a ideia da indissolubilidade do casamento, ou seja, de que o casamento seria algo que não poderia ser desfeito, Allan Kardec, lá no item 3, Vai dizendo assim: quis Deus que os seres se unissem não só pelos laços da carne, mas também pelos da alma pelos laços da alma, a fim de que a afeição mútua dos esposos se transmitisse aos filhos. Afeição mútua. E que fossem dois e não somente um a amá-los, a cuidá-los e a fazê-los progredir. Então trata-se de uma proposta de afeição mútua para se estender aos filhos. Nas condições habituais do casamento, a lei de amor é levada em consideração? Pergunta que Kardec faz a cada um de nós. Será que quando nós olhamos para essa circunstância que está aqui, presente no capítulo que nós estamos acompanhando, a lei de amor está sendo levada em consideração? E nós nem chegamos, meus amigos e amigas, vou fazer um pequeno suspense para quem não leu o capítulo: de qual é a relação destas criaturas na reencarnação passada. Nós nem chegamos lá ainda. O que é que eles fizeram na reencarnação anterior, que estão agora vivendo esta situação, que tem estas afinidades? Então Kardec pergunta, será que aqui? E será que nas situações habituais da nossa sociedade, agora, 2023, a lei de amor é levada em consideração? E aí ele pergunta, de modo nenhum, ele diz, ele propõe. Não se leva em conta a afeição de dois seres que se atraem um para o outro por sentimentos recíprocos, visto que, na maioria das vezes, essa afeição é rompida. Deixa de haver aquela afeição, muitas vezes, é o que ele está dizendo. O que se busca não é a satisfação do coração, e sim a do orgulho. Da vaidade, da cupidez, numa palavra, de todos os interesses materiais. Então, Kardec está dizendo: nesses casos, o que acontece não é a afinidade da alma, um sentimento genuíno, mas interesses materiais, interesses de imagem, uma série de interesses materiais que não dizem respeito a laços de afeto. Então, Kardec está dizendo: será que essa ideia de indissolubilidade leva em consideração a lei de amor? Ele está dizendo, é claro que não. Então, ele vai dizer: quando tudo vai bem, segundo esses interesses, os interesses materiais, disse que o casamento é de conveniência. E, quando as bolsas estão bem abastecidas, disse que os esposos estão igualmente harmonizados. E devem ser muito, muito felizes. Ora, também, nestas épocas de redes sociais em que nós só vemos aparências, né? Parece que todo mundo é feliz, é 100% feliz. Parece que ninguém tem dificuldades, parece que ninguém tem as suas lutas, os seus desentendimentos, que são naturais. Brigas, desentendimentos são naturais, desde que haja respeito, desde que haja compreensão, desde que posterior, posteriormente haja um entendimento, um pedido de desculpas, né? situações que, são, que fazem parte do processo de aprendizagem de uma convivência. Mas prossegue Kardec: nem a lei civil, porém, nem os compromissos que ela determina podem suprir a lei de amor. Claro que não. Não será um papel que vai suprir uma lei de um sentimento por excelência, de algo que deve ser de laços de afeto. Se esta lei não preside a união, resultando frequentemente que aquilo que foi unido pela força se separa por si mesmo. Então. Se muitas vezes aquele casamento ou aquela união em si, ela se dá por interesses outros que não os de afeto, de amor, de respeito, de carinho. Ora, isto se separa por si mesmo. Então ele prossegue e diz que o juramento feito ao pé do altar torna-se um perjúrio se pronunciado como uma fórmula banal. Daí as uniões infelizes que acabam por se tornarem criminosas é o que nós estamos vendo no capítulo 14 uma união que se tornou uma união infeliz e que acaba se tornando uma união criminosa e isto que aqui nem era nem era inicialmente uma união que se dava por interesses puramente materiais havia ali no princípio outras situações, né? Mas no correr da vida, por invigilâncias, por uma série de acontecimentos que vão se dando e muitas vezes sim, por um desejo de fugir de responsabilidades assumidas, enredamos-nos em outros caminhos e aí é, adentramos-nos Nesta neste caminho difícil. E aí Kardec prossegue e diz. Dupla desgraça. A de uma união infeliz e de uma, é, e de desaguarem um crime. Dupla desgraça que se evitaria se, ao se estabelecerem as condições do matrimônio, não se fizessem abstração da única que o sancionou aos olhos de Deus, a lei de amor. Quando Deus disse, não serei senão uma só carne, e quando Jesus falou, não separeis o que Deus uniu, estas palavras devem ser entendidas com referência à união segundo a lei imutável de Deus, e não segundo a lei mutável dos homens." Lei de amor, meus amigos e amigas, do afeto, do respeito, da parceria. Será então supérflua a lei civil e devemos voltar ao casa, aos casamentos segundo a natureza? Propõe aqui, ele diz: não, certamente. A lei civil. Tem por fim regular as relações sociais e os interesses das famílias, de acordo com as exigências da civilização. Por isso é útil e necessária, mas variável. Deve ser previdente, porque o homem civilizado não pode viver como o selvagem. Aquele, utilizando palavras bem características lá do século XIX. Né? Nada, entretanto, nada absolutamente se opõe a que ela seja um corolário da lei de Deus que ela seja um coroamento de uma lei de Deus a partir do próprio amor, do afeto que se estabelece entre as criaturas então, meus amigos trouxe aqui esse pequeno trechinho do capítulo como um todo e o próximo item do capítulo é, desse capítulo 22 do Evangelho Segundo o não vai ser o divórcio e também Kardec vai explorar mais esse ponto falando é, destas circunstâncias que envolvem o relacionamento, o casamento. E isso tudo dá base para nós, a partir da próxima semana, na semana que vem, entrarmos então, mergulharmos na reencarnação anterior de Ildeu, de Marcela, destas três crianças e também de Mara. Para nós entendermos como eles se entrelaçam, por que estamos acompanhando essa desarmonia no lar e por que também, e, e, e quais as consequências deste resgate interrompido. Porque, saibamos, o, o companheiro mais comprometido diante da lei divina aqui é justamente o Iudeu. A oportunidade de reparação aqui na reencarnação mais especial era para o Ildeu. E ele aqui está interrompendo uma oportunidade de aprendizado e de regeneração, diante de um equívoco muito sério, muito grave, por ele cometido nesta reencarnação anterior. Mas isso, meus amigos e amigas, nós vamos ver na semana que vem, porque estaremos aqui juntos, o meu amigo Vinícius, para entrar nesta história, entrar nesta reencarnação anterior e acompanhar o desfecho que o benfeitor Silas é, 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 conduz para esta família, para que eles prossigam na experiência reencarnatória. Para que não haja um crime tão grave que seria o assassinato da companheira, esse feminicídio que aconteceria. Já estou dando aqui um spoiler para quem ainda não leu, é, que acaba não acontecendo, mas nós vamos ver as consequências, os desdobramentos e compreendendo uma das nuances desta experiência, compreendendo um pouco mais da nossa vida, da nossa experiência aqui na Terra. Dessa jornada de espíritos imortais que vamos vivenciando, atravessando aqui. Meus amigos e amigas, muito obrigado pela companhia nessa noite de domingo, por estarmos aqui juntos estudando a obra de André Luiz, a doutrina espírita, hoje visitamos também o Evangelho segundo o Espiritismo. Deixa eu dar aqui um abraço para quem foi chegando depois, que eu acho que eu não citei aqui, a Maria Cláudia Farias, lá de Rio Grande, a Jane Claire de São Borja, um grande abraço, Maria Loa de Pelotas, um grande abraço, estava vendo aqui que encerrou a Fena Doce, nunca estive na Fena Doce, mas fiquei louco de vontade. Um grande abraço. Jefferson, meu amigo querido, parceiro aqui do CELD. O Márcio Lopes, um abraço. É, lá de Rio Grande, né? Aqui, a Lidinha Torres, do Rio, aqui do Rio, estou falando aqui do Rio de Janeiro, um grande abraço. É, Bela, aqui, boa noite. Delizane, um grande abraço. Obrigado pela participação aqui mais uma vez. E é, a Cida, um grande abraço, Cida. Meus amigos, então, é, eu agradeço. Na próxima semana estaremos juntos. Mais uma vez, lembra, curte aí o vídeo, compartilha, deixa um comentário, manda lá o link no WhatsApp, nos grupos, no Telegram, no Facebook. É, compartilha para que outras pessoas participem conosco e venham estudar a Doutrina Espírita e conhecer um pouquinho mais da obra de André Luiz. Um grande abraço, até a semana que vem.